Você quer saber se pode trocar de plano de saúde sem cumprir nova carência? A ANS conta para você. Em 2019, a ANS ampliou a portabilidade de carências. O que já valia para os planos individuais e coletivos por adesão, agora vale também para quem tem plano da empresa. Ou seja, beneficiários com qualquer tipo de contratação podem mudar de plano sem cumprir novo prazo de carência. Para isso, é necessário cumprir alguns requisitos. O plano atual deve ter sido contratado após 1º de janeiro de 1999 ou ter sido adaptado à Lei dos Planos de Saúde. O contrato deve estar ativo, ou seja, o plano atual não pode estar cancelado. O beneficiário deve estar em dia com o pagamento das mensalidades. O beneficiário deve cumprir o prazo mínimo de permanência no plano, que pode ser de 1 ou 2 anos. O plano de destino deve ter preço compatível com seu plano atual. Utilize o guia ANS de Planos de Saúde para ver os planos compatíveis para a realização da portabilidade de carências. Consulte Contratação e Troca de Plano na seção Planos e Operadoras em ans.gov.br e tire suas dúvidas. ANS, pronta para te ajudar!